Ainda encontra tamboril por aqui, pela redondeza? Encontra. Só não dessa grossura mais. Eu já olhei por aí, caçando no mato aí, rodando, mas nunca mais vi tamboril dessa grossura. Não vejo aqui, não. Aqui vem de Ceará, né? De um lugar que meu pai nasceu lá, em Jamacaru. Fica depois de Missão Velha. Quanto mais grosso o pau aqui, né? Melhor pra dar tom, né? Rolava ela embaixo, né? Aí a parava no serrote e tirava a rola do tamanho que fosse pra fazer a zabumba. Passa 3 a 4 dias, 5 dias queimando. Esse passa aí embaixo, né? Aí aqui quando o fogo sai embaixo, ele pega um miolo. Aí o miolo vai queimando, né? Aí quando sai embaixo, aí ele pega os escopos, né? E vai cavando com o escopo, né? Fazendo o... né? Mas o quê? Passa uns 15 dias para fazer isso aqui, né? Isso aqui se chama lagartixa, né? E aí, arrocha as lagartixas aí dos instrumentos, que os instrumentos tá, que ele tem que arrochar, porque ele tá afogado, né? Esse afogado aí arrocha aqui, arrocha tudinho para ele poder dar o tom. Aí droba ele nessa peça aqui, ó. Droba nessa peça para poder essa aqui encaicar ela, sabe? No que encaica as duas aqui, ó. Aí o couro estica, né? Encaica as duas. Aí a corda puxa, né? A corda puxa isso, aí estica, aí a bicha dá som. Tem que deixar esse furo para sair o som, tá vendo? Porque se não tivesse furo, acontece o quê? Aí dá um som broco, bum, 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 som raio broco. Aí no que fura, aí o som sai, né? O instrumento aqui, eu tenho 45 anos e pai ratinha, né? Essa é velha aqui, é meu bizarro, né? Com 6 quilômetros o cabo escuta o batido dessa bicha aqui, 6 quilômetros. Nós estávamos na roça e me lembro, pai, na hora, alvorada, na hora do meio-dia, nós escutando, né? O batido da zabumba, foga aí, ó. Começou a alvorada, 12 horas.